tarde. É uma grande honra para nós, do Ponto de Cultura Cordas de Cerrado, né? Fazermos essa abertura nesse dia tão especial. Hoje, 5 de junho, é o Dia Mundial do Meio Ambiente. E o tema do congresso é sobre a qualidade de vida, né, dos educadores. E, obviamente, não existe qualidade de vida sem um meio ambiente equilibrado, preservado, sem a sustentabilidade, né? Então, que nós possamos refletir o que cada um de nós tem feito como cidadão, porque nós somos parte da mesma Mãe Terra, né? Somos filhos da Terra, assim como todos os seres vivos, animais, vegetais. Somos filhos do mesmo Criador. E, infelizmente, vemos nossa cidade com exemplos não muito bons, né, em relação ao meio ambiente, e o nosso país também, onde acabamos de ter aí a votação do Código Florestal, né? Então, que nós passemos, né, todos nós somos educadores também, que nós passemos para os nossos aprendizes, para os nossos alunos, o nosso exemplo, que é algo que vai ficar para a educação. Não basta falarmos e agirmos de forma diferente. Então, hoje nós vemos muita hipocrisia, né, dos próprios órgãos municipais, comemorando a Semana de Meio Ambiente, com festas, mas ao mesmo tempo querendo intervir no bosque, passar uma rua no meio do bosque. Péssimo exemplo. Construir shopping em área de preservação ambiental, né? Deixar as usinas aí invadindo o nosso município. Então fica aqui um puxão de orelha, né, para o governo municipal, que está com uma nota muito pequena aí, menos de 5, com certeza. Mas vamos tocando em frente. E a arte é um instrumento de sensibilização das almas, porque uma alma sensível dificilmente vai desmatar, dificilmente vai fazer leis contrárias à vida. Então nós vamos fazer aqui, lembrando, né, a nossa missão do Ponto de Cultura, que é um projeto do Teatro Experimental de Uberaba, que é sobre a questão ambiental. Então, nada melhor que como Vivaldi, nós vamos fazer a abertura da Primavera, o primeiro movimento, de Antônio Vivaldi, músico barroco, lembrando, né, as estações, e com a participação especial do Milo Sabino, interpretando poemas temáticos ao meio ambiente também. Um bom congresso a todos e com vocês, Ponto de Cultura Cordas do Cerrado.